vagalumes. Atenção, o posto de controle 5 está fechado até nova ordem. Todos os civis devem sair dos arredores imediatamente. Ai, pronto. O caminho fácil já era. Cobre essa ferida, tá? Eles vão fechar todos os postos de controle. Vamos ter que dar a volta por fora. Fora do muro? Ou podemos esquecer o Robert. Que graça. Ei, Tess, você viu isso? Eu estava lá. Como está o túnel do leste? Tá limpo. Acabei de passar por lá, sem patrulhas. Onde você vai? Visitar o Robert. Você também? Quem mais procura ele? Ah, Marlene. Ela tem feito perguntas, tentando encontrá-lo. Marlene? O que os vagalumes querem com Robert? Você acha que ela me disse? E o que você falou pra ela? A verdade, eu não faço ideia de onde ele esteja. Mandou bem. Não se mete em problemas. Os militares já vão entrar em ação. É, a gente se vê. Marlene procurando Robert? O que acha disso? Não gostei. É melhor encontrarmos ele antes dos vagalumes. É aqui. E aí, gente? Tudo bem? As coisas estão esquentando lá fora. Como estão as coisas aqui? Estão calmas. Nem sinal de militares ou infectados. É assim que eu gosto. Joe, me ajuda aqui com isso. Com calma lá fora. Faça-se a luz. Ah, nossa, esse lugar tá fedendo. Eles têm que ver o que estão jogando aqui embaixo. Vamos pegar o equipamento. As mochilas estão aqui desde a última vez. Não tem muita munição. Faça os tiros valerem a pena. Isso aí, Texas. Dá um empurrão. Tá pronto? Sim, senhora. Vamos. Vamos. Deixa comigo. Toma cuidado. Quando eu não tomo? É uma pegadinha? Faz tempo que não venho aqui. Parece que é um encontro. Sou do tipo romântico. Você é, do seu jeito. Onde está a escada? Ela deve estar aqui em algum lugar. Achei! Ótimo, traz para cá. Primeiro as damas. Dama? Você deve estar pensando em outra pessoa. Tudo é relativo.
Por aqui. Descemos por aqui. Acha que o Robert ainda está com as armas? Pelo bem dele, é melhor estar. Quando recuperarmos nossa mercadoria, vai ser fácil descarregar. Falando em mercadoria, para quando é o próximo carregamento? Espera, esporos. De onde é que estão vindo essas coisas? Esse lugar estava limpo da última vez. Estão saindo de alguma coisa. Fique atento. Lá está nosso réu. O corpo não é tão antigo. É melhor ficarmos de olhos e ouvidos abertos. Acho que dá para passar por aqui. Tudo bem? É. O teto está caindo. Cuidado, hein? Por aqui. Calma. Nossa! Cuidado, cuidado. Ajudem! A máscara quebrou. Não, não deixem eu me transformar. Vamos lá. O que quer fazer? Thank you.
é a única coisa que eu gosto, ficar do lado de fora. Você primeiro. De olho na entrada. Ah, eu cuido disso. Caiu. Aqui, passa ela pra mim. É meio pesada. Acho que eu aguento. Ok. Estamos perto. Vamos ver se não há soldados por aqui. Tá limpo. Vamos. Pega essa munição. A gente vai precisar. Ei, homenzinho. Olha se o perigo passou. Sem soldados, nenhum dos homens do Robert. Sabe que ele está nos esperando. Vai deixar mais interessante. Tô pronta. Vamos? Ei, Tessa, ei, Tessa. Ei, lindinha, como você está hoje? Fiquei sabendo agora que você não, tem uma mercadoria. Vamos. Não, não, não. Agora... Eu tenho cartão. Não, tá me ouvindo? Oh, tá. Eu consigo. Não vai se ofender por isso. Tocou, comprou. Jogo particular. Merda, isso! É, melhor se defender! Ah, vai com tudo! Aonde acha que vai? Malik, senta aí. Ah, desculpe, Tess. Não percebi que estavam juntos. Pode ir. Quem é esse? Isso aqui é contigo. Nem pergunta. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Agora ferrou. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia, vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se protejam! Tá pronto? É. Vou matar você! Eu cubro você. Aponta pra eles. Ah!
também, Texas. Você também. Como ele conseguiu todos esses caras? Uma coisa que o Robert sabe fazer é...